comes once again. The first base is a Dren. He's going to hit the ground there as Paul. Oh! Deixa eu liberando as mensagens. Oh, oh, beleza, coradinha. Beleza. Positivo. Esse é o amor que você tem por mim. Soa no chão. Aí, não, pera. Aí. Onde tava o corpo? A gente tava na cafeteria? Porque eu vim de lá, vim de cima. Não, tava perto ali da... Do Dead. Do... Da onde tem as câmeras. Não, lindinho, calma. Da onde você do veio? Dead. Do Dead. Eu vim lá de cima. Não, eu fiz, uma, eu fiz da uma esquerda missão, de cima? Eu fiz uma missão do fusível. Desculpa, eu vim lá da missão que faz o fusível lá em cima. Aí desci. E aí quando eu fui indo pra fazer essa do... Só suave, velho. Que foi isso, velho? E aí, quem começa? Eu perdi, mano. Eu perdi, velho. Olha a Leti Pereira gritando. Olha a Leti Pereira. Mano, você mamou o Leti Pereira. Pô, mano, eu tava contigo. Eu votei no Cid, lindinho. Foca no Gaulês, lindinho. Foca no Gaulês, senão a gente vai perder, lindinho. É agora. Tem que ser essa, porque o Tomahawk queimou o voto dele em mim. O Gaulês sabe disso, votou em mim. Vota. Ai, lindinho. Seu desgraçado, lindinho. Tu matou um inocente, cara. Eu tô de lindinho. Ó, guys, eu acho falar uma parada. O Gal tem razão, porque o Gal fez certinho. Vocês o Gal, estão de brincadeira, ele viu o Flavinho ali, ele matou e jogou pra direita, galera. Ou seja, então, Gal, isso que eu tô falando. O Gal, ele jogou muito, só não foi suficiente. Não, beleza, velho. Não, beleza, velho. Agora, velho, oh, é só meteção de louco, velho. É só meteção de louco. Tá tudo certo. Você quer conversar, você tá carente, não quer? Ah, chamou pra quicar, eu vou quicar. Chamou. O que tá acontecendo aqui? Não sei pra quê. Frente uruguaio. É, eu vi ali. Eu vi. O Bejan passou o uruguaio e colou e passou o uruguaio. Eu vi, Bejan. Eu vi, Bejan. Não, o Lindinho tá muito calmo. Hoje eu tô cachorro. Hoje eu tô pegador de mulher. Mas só no jogo, só na Among Us que eu tô pegando. Hoje eu tô na maldade. Hoje eu tô talarico, safado, sem vergonha. Hoje eu tô. Eu vou falar um negócio pra vocês. Se eu morrer, eu não vou fazer missão porcaria nenhuma. É uma safadeza. Não tenho nem tempo pra me explicar, você já me fica. Eu não joguei até agora, pô. Eu não joguei. Ô, lindinho, mas tu me viu? Tu viu uma coisa? Posso falar uma coisa? Bota o toma pra mamar e a gente fez depois. Bota o toma pra mamar, irmão. Tu tá me tirando pro quê, ô comédia? Se fuder, rapaz. Eu botei só pelo pedido do BT, velho. Tem que mandar também, então, velho. Aí, vocês. Aí, na moral, mano, vocês são bons. Ejetado!
Eu tava acendendo a luz ali, mano. Pô, lógico que essa roupa desse tá. Ah, então vamos nele, mano. Vamos. Vamos, vai. Já fui. Vai o caralho que é tu, Tomahawk, seu arrombado. Vai se fuder, BT, seu arrombado. Caralho. Era só dar um double kill ali e acabava o jogo, velho. Mas eu tenho cooldown, né, caralho? O meu cooldown é igual o seu, velho. Eu mas eu tô arrombado. Já vou. Misericórdia! Misericórdia! Galê só onde? Mano, nah, você viu, não viu, na. Toma, eu, vocês dois estão loucos. O Toma nunca viu nada, agora você viu eu matando. Vocês estão doidos, você viu eu matar, Toma? Peraí, você viu? Você tá maluco. Velho, vocês estão malucos, não fui eu, velho. Não fui eu, vocês estão malucos, velho. Teu erro é tentar enganar o Gaulês. Você tá tomando todinho, o Gaulês. Mano, ele toma é leite justiça, da época que leite nem era encaixado, era no saco. O Gaulês já tomou muito leite do saco na vida pra você tentar enganar ele. Que isso? Isso é uma injustiça, mano. Tudo que é do saquinho, pô. Mano, você. Uruguai tá suspeito. Ah, mas o Uruguai nasceu suspeito, né? Acho que o médico, quando tirou o Uruguai da barriga, ele falou: olha, esse menino é muito suspeito, viu? É melhor deixar ele ali na incubadora? Beleza, Uruguai. Beleza, olha o Uruguai sabotando. Tava paradinha, meteu sabotada. Será que foi isso mesmo? O reator tá no colapso, né? Beleza. Ah, deixa esse corpo aí. Depois a gente conversa sobre isso. Deixa ela fazer a missão. Porque eu não vi nada. Pra que que eu... O que que adianta? Beleza. Boa tarde, querido Wesley. Como você tá? Tô bem. Me chamo Vitor e sou seu vizinho. Certo. Gostaria que você parasse de apertar a braba durante todas as noites. Nunca, abraço. Nunca. Nunca vou parar. Dá pra deixar as mensagens rolando? Ou dá? O Gal tá deixando as mensagens rolando enquanto ele joga? Eu acho que dá sim, hein? Sim é não. E não é sim. Vamos apertar a braba hoje? Vamos. Não vamos não. É porque eu tô cansado, já são 10 horas de live. Vai apertar braba nenhuma, não. Salve, lindinho.